Este homem foi preso suspeito de se passar por enfermeiro do SAMU. Fernando Mororó dos Santos, de 27 anos, estava vestindo o fardamento do SAMU e entrou de maneira irregular no Hospital de Emergência e Trauma de João Pessoa. De acordo com a Polícia Militar, Fernando Mororó chegou a entrar na unidade hospitalar. Ele estava aqui, no hall de entrada do Hospital de Emergência e Trauma, e quando a ambulância do SAMU chegou, ele se misturou aos profissionais, já que vestia uma farda idêntica, e entrou até a área vermelha da unidade. Lá dentro, os profissionais acharam estranho a presença do homem e perguntaram onde ele trabalhava. Ele disse que trabalhava na base do SAMU de Cabedelo. Então, os profissionais tiraram uma foto dele, publicaram em um grupo de WhatsApp e descobriram que ele era maqueiro e não enfermeiro, como afirmava ser. A base do SAMU de Cabedelo informou que o homem não faz parte do quadro de funcionários do serviço. A médica coordenadora geral do SAMU de João Pessoa contou como tudo aconteceu. O pessoal de uma USB nossa, que é uma unidade que tem enfermeiro e condutor, chegou para deixar um paciente no trauma e foi passar ao enfermeiro de plantão a situação do paciente. Em seguida, essa pessoa chegou próxima e ficou passando também a situação do paciente. O enfermeiro não conhecia esse enfermeiro como sendo do SAMU João Pessoa. Então, ele se apresentou como sendo do SAMU Cabedelo. Só que o pessoal entrou em contato com o pessoal do SAMU Cabedelo e em seguida veio a negativa de que ele não pertencia ao SAMU Cabedelo. Então, nosso enfermeiro falou com o enfermeiro receptor do trauma e disse que não se tratava de ninguém do SAMU e que provavelmente não sabia o que ele estava tentando fazer lá. A coordenadora geral do SAMU mostrou como o fardamento oficial do órgão é diferente do que foi usado pelo suspeito. Esse aqui é padrão Ministério da Saúde, diferente do que o rapaz estava usando lá. Totalmente diferente, se vocês forem olhar. A direção do hospital de trauma acionou a polícia, que deu ordem de prisão ao homem ali mesmo no hospital. Ele disse que comprou o fardamento por R$ 450 e que teria feito isso para aprender como era o trabalho de enfermeiro. Fernando foi levado para a central de polícia, onde assinou um termo circunstanciado de ocorrência e foi liberado.